Opa, bom, eu tava aqui de boa navegando pela interweb, sem nada pra fazer. Talvez que já faz 2 meses que eu não trago nada de conteúdo pra esse canal falido. Até que eu me deparo com esse vídeo, o aplicativo que oferece mais FPS, o Razer Cortex. E como bom criador de conteúdo, como bom criador de conteúdo que eu sou, eu meio que fiquei, será que isso realmente ajuda alguma coisa em relação à otimização do PC? Porque eu lembro que muita gente usou e ainda usa isso com esperança do programa fazer algo milagroso pra que o controle possa rodar algum jogo mais pesado. Só que eu nunca vi ninguém falando especificamente o que esse programa ajuda em si no sistema. Já que na maioria das vezes ele é só um mero programa recomendado para ajudar na otimização do PC. Por conta disso, como o conteúdo do canal é focado extremamente em otimização do Fortnite, eu decidi fazer meus próprios testes e, claro, compartilhar aqui com vocês, porque senão não fazia sentido eu trazer esse vídeo, não é verdade? Como no momento eu preciso de dinheiro para sustentar a casa, eu programei pra cada uma coisa de Fortnite focada em extrair o seu máximo de desempenho nas partidas competitivas, onde lá você vai ter aula exclusiva com pessoas que já tiveram resultado dentro do jogo. E vou deixar o link do site aqui na descrição do vídeo para você estar dando uma olhadinha. Se você tiver alguma dúvida, vocês também podem acessar o conteúdo da Pregamer Academy aqui no YouTube, mas lembrando que caso você goste e queira adquirir o curso, é super importante que na hora da compra você utilize o cupom MARIU, por assim você vai estar caindo um belo descontinho e é lógico, ajudando bastante aqui o canal. Caso você seja um pro player de controle ou está procurando mais opções de personalização competitiva do seu gamepad, essa é a hora de você subir de nível, pois agora você pode comprar as peças competitivas a Visual Controles, tudo diretamente do Mercado Livre e melhor ainda com frete grátis. O link da loja vai estar aqui na descrição desse vídeo, beleza? Esse programinha gamer chamado Razer Cortex, provável que você já fez download desse programa para ver se realmente ele faz alguma diferença no seu sistema ou não. E meio que você usou e acabou se decepcionando porque... não, ele não muda nada no teu computador e, sendo bem direto, ele só libera a memória RAM. O serviço que ele faz é inútil. Hello, darkness, my old friend. Ah, mas isso quer dizer que eu posso encerrar o vídeo aqui? Não, eu vou te mostrar aqui, pelo menos no meu ponto de vista, o porquê que não fez diferença alguma de utilizar esse programa no computador, porque eu fiz comparações lado a lado, tanto utilizando o Razer Cortex como não utilizando, obviamente. E como eu queria realmente testar isso, eu acabei fazendo 2 tipos de comparação, uma delas utilizando modo de comparação como gráfico, e uma delas utilizando uma comparação lado a lado, para que a gente pudesse ver o que está utilizando mais CPU, menos memória, os FPS em tempo real, né, como o pessoal gosta de ver. E como eu quero ser bem direto, eu vou estar mostrando os resultados aqui pra vocês. E esse que eu devia encher o saco, essas gravações foram feitas na Season 7, tá? Eu sei que a gente já tá na Season 8, mas como o vídeo é upado no YouTube aqui, né? Vai que você tá vendo aí na Season 2 do capítulo 3 aí, né? Nunca se sabe. É óbvio que pra utilizar o Razer Cortex eu precisei fazer o download. E essa é a interface principal do programa, tá? Não tem muita coisa. Basicamente aqui em minha biblioteca ele vai exibir o teu Fortnite, que provavelmente é o único jogo que você, criança Enzo do caralho, tem. Aqui em cima vai ter uma opção chamada aumentar e a outra vai ter uma opção FPS, tá? Tem aqui também o Boost Prime, que é uma cópia faz junto do Amazon Prime, só que ninguém quer pagar, até mesmo porque se pagasse você já teria um PC gamer com a placa de vídeo de 24 mil reais. Mas como o nosso foco é ter os bagulhos de graça, a gente tem essa opção aqui, ó, a aumentar. E a gente clicando nela, a gente tem isso aqui, ó: especiais, processos, serviços e serviços não Windows. Isso aqui é basicamente o que ele vai estar desabilitando, tá? Especiais, a gente tem essas merda aqui que não é especial bosta nenhuma. Processos, eles habilitam alguns processos do seu sistema que por acaso você poderia fazer isso manualmente, tá? E que serviços, você tem o serviço do seu sistema. Como eu quero ter só o programa de forma que todo mundo faz, eu vou estar basicamente habilitando tudo aqui dos processos. Eu poderia estar marcando tudo, mas eu vou estar marcando aqui somente os essenciais que ele mesmo pré-configura. E para ser bem simples, eu vou estar vindo aqui em ativar o boost agora, tá? Ele vai mostrar aqui que ele está reduzindo a sua memória RAM, e por incrível que pareça, sim, realmente ele reduz a sua memória RAM, tá? Entrando no jogo, eu vou estar fazendo primeiramente um benchmark em partida, que é geralmente o que o pessoal quer, né? Uma partida assim casual, mostrando lado a lado aqui. E não, essa merda não muda basicamente porra nenhuma. O jogo em si, ele te dá uma leve impressão que tá mais otimizado, até mesmo porque você tem um uso de memória RAM menor, tá? Esse pelo menos foi a única vantagem que eu vi nesse programa, tá? Ele sim, ele reduz o uso da sua memória RAM. O uso da CPU e da GPU não fez tanta diferença. Os FPS, vocês podem ver que uma hora tá igual, uma hora tá maior e outra tá menor. Isso é somente a oscilação mesmo da partida, tá? Até mesmo porque esse modo de gravação é somente pra ilustrar como os FPS tá sendo rodado no teu computador, porque pra gente poder ser específico é preciso que você faça um teste de gráfico. E adivinha, eu fiz um teste de gráfico. Olha que bosta. Na partida casual, por incrível que pareça, ele aumentou cerca de 5 FPS, tá? Eu tinha ali uma média de 383 FPS sem estar utilizando o Razer Cortex. E assim que eu habilitei, iniciei o jogo, fiz paranauê, desativar os processos, liberar a memória, fazer essa porra toda, eu tive uma média de 388 FPS, tá? Coisa que até mesmo me surpreendeu, porque eu não achava que ia mudar tanta coisa. Se bem que 5 FPS não é basicamente porra nenhuma. Porque eu fiz outro teste aqui e literalmente teve uma diferença de 1 FPS. Só que essa diferença é por conta que esse outro teste é um teste mais pesado. Eu jogo o boneco ali no
no mapa ali, ele fica rodando igual um bicho piruleto ali. Meio que como fazer uma simulação de como você estivesse jogando no endgame. Basicamente é o teste de estresse do Fortnite, tá? Nisso você pode tirar suas próprias conclusões aí com a tela lado a lado, certo? Novamente, a única diferença que eu particularmente notei foi somente o baixo uso de memória RAM, sendo que na esquerda tá usando 8 GB e do lado esquerdo usando 6 GB e 900 MB. Só que é aquilo, não é muita coisa referente a quem tem pouca memória RAM, tá? Mostrando o gráfico novamente, vocês podem ver aqui que realmente é uma diferença bem pequena, até mesmo porque no pulsinho do não mudou basicamente quase nada. Eu creio que, sendo bem resumido, para quem tem um PC bom, não recomendo utilizar isso, porque, querido ou não, você vai ter mais um serviço segundo plano, mesmo que ele prometa desabilitar alguns serviços. Só que é aquilo, se você sabe quais serviços você sabe que vai desabilitar, você pode estar fazendo isso manualmente, tanto os serviços quanto os processos, como até mesmo fechar aplicativo em segundo plano para que assim possa reduzir o uso da memória RAM. Dando a resposta final para esse vídeo, é que se vale a pena ou não usar esse Razer Cortex, é que depende, cara. Se você tem um PC que realmente é uma bosta, é muito ruim, vale a pena você testar para ver se realmente ajuda alguma coisa. Isso aqui eu utilizava bastante quando eu queria rodar na Ultimate Ninja Storm 4 no meu i3 com minha HD Graphics Family. E realmente isso chegava a me ajudar, tá? Eu não tinha conhecimento nenhum para que isso servia, mas me ajudava. Então pode ser que esse possa ser o seu caso também. Se você tem um PC realmente ruim, testa. Se você tem um PC bom, testa também. Os resultados podem ser relativos, tá? A diferença é mínima, talvez não vai influenciar tanto a sua jogatina, mas é aquilo, você testa se você quiser, beleza? Bota aí nos comentários mais algum programa que você quer que eu teste aqui, ou até mesmo mais alguma ideia nova de vídeo. Eu tô querendo trazer conteúdos novos pra vocês aqui, só que eu dependo da ajuda de vocês, né? Pelo amor de Deus, me apoia na loja de dentro do Fortnite, e basicamente é isso, tá? Eu não vou finalizar como todo vídeo, e falou!